Uma bola de fogo? Essa eu não tinha visto. Pois é, ela ficou laranja. Eu nunca tinha visto ela da cor laranja.
Será que cor que ela fica depois? Sim, eu matei outro boss usando a tua tática. Porra, você é um gênio. Ei, mas esse aqui eu já tinha derrotado.
Olha só, agora a bolinha ficou azul. Olha só, eu vou batendo nos bonequinhos, vai acendendo as luzes aqui embaixo, aqui. Vai acendendo as luzinhas.